boa tarde para você, o telespectador internauta que acompanha a programação da TV Câmara Guarulhos. Eu falo diretamente do plenário, onde daqui a pouquinho você vai acompanhar a sessão ordinária de número 50, nesta terça-feira, dia 5 de setembro, antevéspera do feriado aí da Proclamação da Independência, dia 7 de setembro. Vamos falar um pouquinho do que está previsto para acontecer aí durante a sessão. A pauta do grande expediente contém 53 itens, são 37 requerimentos, aquelas solicitações de informação que os vereadores fazem à prefeitura sobre os mais diversos assuntos, como linhas de ônibus, jazigos em cemitérios. Tem vários assuntos, então, para serem deliberados para envio para a prefeitura. Também no grande expediente tem 16 projetos para serem deliberados e um deles que acabou de entrar na pauta desta terça-feira é o projeto que institui o PPA, que é o Plano Plurianual. É o planejamento de políticas públicas que a prefeitura faz para os próximos 4 anos, de 2018 a 2021. E a prefeitura estima que vai haver um aumento aí de 20% na receita do município. Então, para 2018, o valor estimado é de 4.420 milhões, e para 2021, o valor de receita do município previsto é de 5.300 milhões de reais. Esse é um dos projetos do grande expediente. Já na ordem do dia tem aquele projeto que proíbe restaurantes e lanchonetes de colocar o sal nas mesas e balcões. Esse projeto é de autoria do pastor Anistaldo, vereador pastor Anistaldo, e também do prefeito Guti, que na época, em 2015, quando o projeto foi apresentado, era vereador. Além desse projeto, tem mais 4 na pauta, e lembrando que está em segunda discussão e votação o projeto que regulamenta os serviços extra, a cobrança de serviços extras na conta de luz aqui da cidade. Esse é um projeto de autoria do vereador Toninho da Farmácia, do PSD. Se for aprovado hoje, vai ali para a prefeitura para ser avaliado, se vai ser sancionado ou vetado. Então, esses são alguns dos destaques desta sessão ordinária de número 50. Agora você acompanha a nossa transmissão ao vivo e na íntegra, TV Câmara Guarulhos, o canal da cidadania. Boa tarde, senhoras e senhores, abertos os trabalhos. Olhando visualmente, vemos que não há número legal. Dou por encerrado os trabalhos.